Minho Magazine. A entrevista, o comentário e a opinião. O contraditório. Minho Magazine. À quarta-feira, entre as 11 e o meio-dia. Um programa com o jornalista Rui Alberto Sequeira. Disponível em podcast em antenaminho.pt, no YouTube e Facebook Antena Minho. Sejam bem-vindos para mais um Minho Magazine, à quarta-feira, com repetição ao sábado, pouco depois das 9 da manhã, num programa de informação. Hoje vai ser um programa multitemático, se quiserem, uma pequena paleta de assuntos que vamos trazer, até porque este mês de outubro é um mês rico em iniciativas de sensibilização. E vamos falar do cancro da mama, do Outubro Rosa, com a presença de Fátima Soeiro e de Carla Ribeiro. Vamos também falar de bullying, que tem o seu dia de sensibilização, o seu dia mundial de combate na próxima sexta-feira. Como disse, ao longo deste mês de outubro, chamado Outubro Rosa, está a decorrer diversas iniciativas no âmbito da sensibilização do cancro da mama. Vamos falar aqui daquilo que tem sido o papel e o trabalho desempenhado pela Delegação de Braga da Liga Portuguesa contra o Cancro. Vamos ter, como disse, uma abordagem a esse trabalho e vamos ter também ponto da situação sobre aquilo que é, no fundo, esta necessidade de sensibilizar e de prevenir. E a prevenção é, de alguma forma, o traço comum entre estes dois assuntos, a questão do cancro da mama e a questão do bullying. O Paulo Costa, o professor Paulo Costa, que é da Associação Anti-Bullying com Crianças e Jovens, é por aí que vamos começar. Estamos a falar de prevenção, de sensibilização, quer no caso do cancro da mama, quer do caso do bullying. Eu começava por já agradecer a vossa presença aqui em estúdio, na Rádio Inter Minho, mas começava por perguntar qual é que é neste momento a avaliação que se faz das questões relacionadas com o bullying, essa palavra, esse anglicismo, que no fundo significa um conjunto de maus-tratos e de ameaças de uns sobre outros, de intimidação e de violência física e psicológica. Ora, queria antes mais agradecer o convite e, infelizmente, continuamos, passados tantos anos que esta temática é abordada, continuamos a não ter dados a nível nacional, ou seja, um estudo que pudesse ter um recorte a nível nacional para podermos ter uma base de partida, para saber até que ponto é que temos mais ou menos casos, de que forma é que estão presentes. E, portanto, não há nenhuma diretriz nesse sentido, no sentido de um diagnóstico para poder atuar, e que seria muito importante essa iniciativa. E perante os dados, aí sim, nós poderíamos intervir de uma forma mais assertiva. Aquilo que se faz habitualmente é a prevenção, é de facto chamar a atenção para o problema. Problema esse que tem que ser desmistificado, ou seja, uma escola não é melhor nem é pior por ter casos de bullying. A escola é o que é, e quando há problemas temos é que fazer face a esses problemas. Não é meter a cabeça, enterrar a cabeça na área como avestruz, que se evitam falar dos problemas, não é? Exatamente, e fazer disso, normalmente estes problemas são uma oportunidade e pode ser inclusive uma aprendizagem quando os tentamos resolver e quando envolvemos as próprias crianças na busca dessas soluções. E esse seria o importante, o trabalho. Primeiro é não fazer disto um grande problema de esconder, porque esse é um obstáculo à intervenção, claramente, quando negamos o fenómeno. Aquilo que temos é que, naturalmente, falar, quer com vítimas, quer com agressores, no sentido de fazer um trabalho. Ou seja, o agressor, as crianças são naturalmente boas, e quando eventualmente optam por ações menos positivas, com certeza elas têm algum modelo, e normalmente, infelizmente, esse modelo é o adulto. E portanto nós falamos do bullying e de sempre a culpabilizar as crianças, e os adultos peço que se demitem um bocado desta questão, quando efetivamente as crianças observam, seja na televisão, seja em que campo for, em que vemos adultos a ter atitudes. Nós vemos hoje em dia uma intolerância no trânsito, as pessoas a insultarem-se, as pessoas a ingredirem. Ainda agora os últimos dados da criminalidade apontam precisamente nesse sentido, em que as pessoas, por conflitos no trânsito, são capazes de cometer atrocidades. E portanto tudo isto é informação que chega à criança, e hoje em dia parece
acontece que há um espetáculo a aparecer no TikTok, a agredir e a fazer, e muitas vezes aquilo até nem as é real. As redes sociais vieram potencializar a questão, dos casos de bullying, porque não muitas vezes aquilo que nos chega é filmagens de situações, e nas escolas acaba por ser o meio onde sucedem mais esse tipo de situações, ou pelo menos nas escolas ou fora das escolas, nas zonas limítrofes, mas é através muitas vezes das redes sociais que se tomam conhecimento de alguns casos verdadeiramente lamentáveis. É sim, é um campo que normalmente, se eu quiser agredir e posso fazê-lo de uma forma completamente anónima, e a rede social permite isso mesmo, não é? Eu posso agredir, eu posso insultar, eu posso maltratar de uma forma anónima, e portanto nesse aspecto acaba por ser uma forma, o ciberbullying acaba por ser uma forma, efetivamente poderá ser complicada, não é? E temos acima de tudo, e isso é que é o mal, quando a capacidade que eles têm hoje em termos digitais, e eu tenho alguns relatos de crianças que se fazem passar e criam perfis falsos para poder agredir. Mas nesta parte toda, aquilo por isso é que seria muito importante, seja ciberbullying, seja outra forma de bullying, que haja esta prevenção e que as crianças sabem perfeitamente, ou que saibam, o que é o bem e o que é o mal, e eles sabem distinguir. Agora é preciso é atuar e chamar a atenção, desenvolver. Eu quando vejo uma escola, ou as escolas muito voltadas para os quadros de mérito e de excelência, ou seja, competências académicas, e entristece-me um bocado, porque a parte... valores como a empatia, o estar num lugar do outro, o preocupar-se com o bem-estar do outro, tudo isso pelos vistos parece ser um bocado negligenciado, e não, nós deveríamos valorizar, antes das competências académicas, se calhar as competências cívicas, de camaradagem, de amizade, etc. Até porque se nós perguntarmos a qualquer criança o que é que ela gosta na escola, ela diz que são os amiguinhos, essa é a principal motivação deles. Eles... Aliás, quando foi zero ao Covid, a maior parte dos alunos que tiveram que estar em casa falavam das saudades, enfim, da vontade de estar com os colegas, não é? Claramente. Portanto, vem um bocado ao sentido dessa constatação, Paulo Costa. Sim, portanto, ou seja, tem é que se trabalhar esta parte e não ficar, por exemplo, eu hoje preocupo-me nos pais, quando, eu enquanto professor sinto isso, quando nós atuamos ao nível do comportamento, ainda tive agora uma situação recente em que há um miúdo que não toma banho e vem para fora e depois estava a abrir a porta para que as pessoas ao passar vissem os colegas dentro do balneário. Imediatamente isto deu uma confusão muito grande, porque eu claramente que quando soube do sucedido imediatamente me desloquei junto do aluno, chamei-o à atenção e disse: eu vou-te fazer uma participação disciplinar, porque este comportamento é um comportamento completamente errado, etc. Mas a parte dos pais, aquilo que eu senti foi logo de imediato tentar justificar e que o professor é que estava errado e que o professor nem sequer ouviu as razões, e portanto é aqui que eu faço um apelo a que os pais naturalmente tenham algum cuidado com aquilo que lhes chega à casa, porque claramente uma criança que comete um comportamento menos positivo vai querer com certeza depois tentar minimizar esse mesmo problema, e portanto há que confiar nos adultos que estão na escola, que fazem o seu melhor no sentido de ajudar esses educandos a crescer de uma forma respeitosa e não o contrário. E portanto esta é a parte importante, de que os pais têm que estar convencidos de que o que se passa na escola, porque eu costumo dizer aos meus alunos: vocês portarem-se bem à minha frente não é mérito nenhum, eu gosto é quando eu me ausento de vocês e vocês mantêm a mesma postura. Pronto, esse será o ideal. Muito bem, a conversa com o Paulo Costa da Associação Anti-Bullying em Braga é um dos assuntos deste Mini Magazine de hoje. O outro tem a ver com o Outubro Rosa e com a sensibilização também e a prevenção relativamente ao câncer da mama, e tenho nesse capítulo como convidadas, então, recordando novamente Fátima Soeiro, Presidente da Delegação de Braga da Liga Portuguesa contra o Câncer, e a psicóloga Carla Ribeiro, que também faz parte da Delegação de Braga da Liga Portuguesa contra o Câncer. Estamos aqui a falar da prevenção, da sensibilização, da ida às escolas, professor Fátima Soeiro, isso também tem tudo a ver com o trabalho que a Delegação de Braga da Liga Portuguesa contra o Câncer tem desenvolvido, não é? Sim, com certeza. O nosso objetivo é fundamentalmente esse, é a prevenção primária, e nada melhor do que tentar junto das escolas, sejam elas de que nível de ensino forem, junto dos alunos, tentar falar de cancro, porque falar de cancro já não é o que era,
e as pessoas cada vez mais, elas próprias, a palavra cancro já está, já não tem o sentido que tinha anteriormente, que era morte. Habituaram-se já a ouvir e elas próprias a falar abertamente sobre o tema e, portanto, os comportamentos que muitas vezes as crianças utilizam e os adultos, e no fundo refletem aquilo que os adultos pais fazem em casa, são muitas vezes fatores que podem ser prejudiciais à saúde da criança e que podem, criança e adulto, e que podem vir a gerar situações de cancro, nomeadamente o estilo de vida, a alimentação, a falta de exercício físico, etc. E todos esses valores que nós tentamos incutir, nós e os professores, nos alunos, e quando vamos falar, de facto, desses fatores precipitantes de cancro aos alunos, eles muitas vezes ficam admirados como é que aquilo pode provocar uma doença destas. E, portanto, o desconhecimento que nós estamos a tentar evitar que aconteça mais, e estamos cada vez mais a procurar junto das escolas dar-lhes essas noções de que, de facto, um estilo de vida saudável, uma nutrição saudável, não beber álcool, não fumar, etc., não usar drogas, etc., etc., é o melhor caminho para a consolidação daquilo que nós pretendemos, é erradicar o mais possível o cancro. Uhum. Essa é uma presença que acontece mais neste mês de outubro, ou de alguma forma a Delegação de Braga, da Liga Portuguesa contra o Cancro, tem ao longo do ano desenvolvido um conjunto de atividades, porque sei que vocês nos últimos anos têm ganho um dinamismo crescente. Sim, porque nós não lidamos apenas com o cancro da mama. Posso dizer-lhe que 60, 61% das situações que nós apoiamos ao nível da psico-oncologia, que é uma das atividades mais importantes da Delegação de Braga, uhum, é o apoio ao doente oncológico e suas famílias ou cuidadores, sempre. E também há alguns profissionais de saúde que nos pedem ajuda em situações, enfim, de grande stress. E, portanto, nós, a nossa preocupação é, de facto, ajudar todos os doentes oncológicos a todos os níveis. Por exemplo, o cancro do pulmão ocupa o segundo lugar na lista dos nossos atendimentos. Portanto, agora é que estamos no mês de outubro e falamos só de cancro da mama, não é? Mas, efetivamente, o apoio da Liga é o apoio psico-oncológico, social, etc., etc., a todos os doentes oncológicos e famílias, e não só às mulheres ou homens vítimas, claro, de cancro de mama. Passa a conversa para Carla Ribeiro, que é psicóloga da Delegação de Braga da Liga Portuguesa contra o Cancro. Enfim, estamos a falar de uma temática, há pouco a professora Fátima Soeiro falava de que, enfim, não é apenas o cancro da mama, ao longo do ano há outro conjunto de situações ligadas a estas patologias do cancro que merecem a vossa atenção. A questão do cancro da mama é uma situação que mexe muito também com o bem-estar da mulher, e depois, como qualquer outra situação de cancro, extravasa para a família, não é? Sim, nós costumamos dizer, né, que o cancro, o diagnóstico de uma doença oncológica é um diagnóstico não só do doente, mas de toda a sua família, não é? E aqui na família também podemos incluir outros significativos, como os amigos, ou as pessoas mais próximas e a própria comunidade. Portanto, quando existe um diagnóstico, o projeto de vida daquela pessoa é alterado, mas as pessoas que convivem, não é? E que a acompanham também, porque acabam também por experienciar dificuldades, receios, dúvidas, inquietações, assim como o doente, e às vezes até de uma forma mais intensa em termos emocionais. Portanto, sim, o nosso papel vai muito nesse sentido, não é? Do apoio, não só ao doente, mas a todos aqueles que vão lidar com o doente e com as sequelas dos tratamentos e com as limitações inerentes a este processo. Claro, e há uma procura por parte das pessoas que começam a sentir essa necessidade, ou seja, saindo daquele espectro do tabu, não é? E das pessoas se recusarem muitas vezes a abordar aquilo que representa ou que significa ter uma patologia, ter um cancro, as pessoas começam a procurar cada vez mais o apoio psicológico. Sim, nós temos, portanto, a Delegação em Braga tem 10 anos de existência, comemorados em maio deste ano, e aquilo que nós temos vindo a notar ao longo dos anos é um aumento do número de pedidos. Nós temos
uma média de mais de 20 novos pedidos por mês, o que para uma delegação é um número bastante significativo. E temos vão tendo capacidade de resposta? Vamos tendo capacidade de resposta, com muito esforço da equipa, que se dedica de corpo e alma a esta causa. Já agora está a funcionar na junta de freguesia de não, São Vitor, já não? Está a funcionar na Rua de Santa Margarida. Ah, ok, pronto. Pertencemos agora, integramos agora à freguesia de São Vitor, mas junto ao Diário do Minho. E, portanto, temos vindo a notar realmente esse acréscimo no número de pedidos, sentimos que as pessoas nos procuram cada vez mais, não só os doentes, mas também os familiares, uhum, cuidadores e também os profissionais de saúde. Portanto, acho que há aí uma desconstrução do que é isto de pedir apoio psicológico, não é? Porque, infelizmente, ainda existe algum estigma, mas acho que tem vindo a ser combatido, e felizmente, e tem havido realmente um... Daí nós estarmos cada vez mais presentes na sociedade, não é? Porque também temos cada vez mais procura e podemos, uhum, realmente... colaborar mais nesse sentido. Quem nos está a ouvir, se quiser recorrer ao vosso apoio, aos vossos serviços, contacta-vos. Sim, podem-nos contactar, podem dirigir-se presencialmente às nossas instalações, de segunda a sexta-feira, no nosso horário de funcionamento. Podem contactar através do nosso número de telefone, do nosso e-mail, inclusive até das nossas redes sociais. Portanto, há várias formas de chegarem até nós e nós daremos a resposta o mais rapidamente possível. O cancro da mama tem vindo a aumentar? Sim. Qual é a percepção que tem? Tem vindo a aumentar e aquilo, uhum, que nós temos assistido é um acréscimo de novos diagnósticos, uhum, em mulheres cada vez mais jovens. Houve ali uma altura a seguir à Covid, não é? Que é, no fundo, um ponto que marca aqui, né, em termos de sociedade, um antes e um depois, houve muitos diagnósticos que ficaram por fazer, não é? Muitos diagnósticos, as unidades de rastreio estiveram com a sua atuação limitada e, portanto, realmente, no pós-pandemia, aquilo que nós verificamos é que houve um acréscimo acentuadíssimo de novos, uhum, casos, e a pior parte é que esses novos casos foram diagnosticados já numa fase, muitas vezes, de maior gravidade e mais avançados, não é? Isto pressupõe que o prognóstico é mais reservado, que os tratamentos serão mais agressivos, portanto com mais impacto na vida do doente e da família. Mas sim, temos assistido a um aumento significativo no número de casos de cancro de mama, assim como de outro tipo de cancros, uhum, e sobretudo, como estava a referir, em mulheres mais jovens. Isso, o que traz também aqui alguns desafios novos. Isso tem a ver com a tal questão da prevenção, da sensibilização, da chamada de atenção para, enfim, cuidados, sim, na saúde mais, sim, evidentes. Nós sabemos, não é, que cerca de um terço dos cancros seriam evitáveis através da mudança dos estilos de vida, uhum, não é? E tendo em conta todas as condicionantes que nós assistimos hoje, desde a alimentação, o sedentarismo, as condições ambientais, não é? Nomeadamente a poluição ambiental e etc., que têm um impacto direto e indireto na nossa saúde. Portanto, os novos casos de cancro muitas vezes também estão associados a isto, a comportamentos menos saudáveis que nós adotamos, a uma vida de intenso stress, não é? Uhum. Por isso é que numa faixa mais jovem, numa fase ativa da vida, muitas vezes esse stress também está bastante presente e pode também contribuir para que este aumento de casos seja mais significativo. Não deixa de ser realmente, enfim, algo preocupante que na pressão que cada vez mais mulheres jovens, ou pelo menos haja um aumento do número de mulheres jovens com esse tipo de problema. Professora Fátima Soares, está a decorrer, portanto, o Outubro Rosa, que é um mês dedicado à sensibilização para a prevenção do cancro da mama, com um conjunto de iniciativas da Delegação de Braga da Liga Portuguesa contra o Cancro. Uma delas aconteceu ontem, para quem nos está a ouvir, à quarta-feira, sim, sim, portanto, foi ontem, terça-feira, no auditório da Freguesia de São Vítor, daqui à associação, ao facto de estarem a funcionar na junta de Freguesia. Para quem nos está a ouvir na repetição ao sábado, há, no entanto, um outro conjunto de ações nas quais podem participar. Mas vamos falar daquilo que é o programa até ao final deste mês, não é? Das vossas iniciativas. Muito bem, tal como disse, ontem foi o fórum, que é o dia dedicado mesmo ao cancro, em termos, uhum, científicos, em termos práticos, e foi de facto uma sessão. O tema da sessão era um tema muito, muito, muito complexo, porque falámos do cancro da mama metastizado, uhum, que é uma situação que até há bem pouco tempo as pessoas, a partir do momento em que sabiam que tinham metástases noutras partes do corpo, achavam que a morte estava ali aos pés, e não está.
efetivamente. E foi o que tentámos também provar ontem, através do oncologista presente, através da cardiologista, através da psicóloga, através da pessoa que trata da reabilitação física e de um testemunho. O testemunho foi muito importante, porque o testemunho teve um cancro metastizado da mama e isto é importante dizer-se porque é um terror falar em cancros metastizados. Uhum. A metástase é assim, o pavor de todas as pessoas que têm cancro, ou que possam vir a ter e já seja encontrado, como há um bocadinho falaram, depois da pandemia, muitos dos cancros detectados estavam já nessa fase da metástase. E, portanto, com um descontrole total na cura, portanto, aqui não se trata de cura, trata-se de uma vida regular que as pessoas possam vir a ter, através de cuidados paliativos, que não tem que ser em locais próprios, mas em casa, diz-se paliativos neste sentido, sem ser no sentido depreciativo que a pessoa pensa em cuidados paliativos, a morte também está ali ao lado. Portanto, essa sessão de ontem, e eu faço aqui referência a ela, embora ela já tenha passado, essa sessão foi de facto muito importante, porque muitas das pessoas presentes, ao ouvir aquele testemunho, e que muitas delas estavam nessa situação, ficaram com a ideia que afinal podem viver com todo o controle possível, com uma doença que pode ser uma doença, enfim, embora não curável, mas que consigam viver plenamente as suas vidas. E isso é muito importante para nós, dar este sentido de esperança às pessoas numa situação tão terrível como essa. E pronto, esta foi a parte mesmo dedicada ao cancro da mama. Agora temos muitas outras ações que são também para a angariação de fundos. Uhum. Nós neste momento mudámos de instalações, estamos a pagar muito dinheiro. Quais são os apoios que têm, doutora Fátima? Diga. Quais são os apoios que têm? Não temos apoios. Uhum. Portanto, mudámos para as instalações do antigo Diário do Minho. E até foi muito bom, porque a Diocese, nós estávamos numa situação complexa, não tínhamos para onde ir, e o espaço que ocupávamos até então já não dava para as atividades enormes que nós desenvolvemos todos os dias, e tínhamos que andar sempre a pedir emprestado sítios para levar mais pessoas. Uhum. Quando fazemos as nossas intervenções em grupo, quando fazemos os nossos seminários, nossas tertúlias, etc., tivemos sempre que recorrer a outras instituições. Conseguimos que a Diocese nos alugasse aquele espaço, fez as obras que nós quisemos, a Diocese encarregou-se de pagar as obras, o espaço só está metade composto, a outra metade vai ficar composta a seguir, é um espaço central, é um espaço que nós ansiávamos. Só que o nosso o contrato é por 2 anos e nós estamos a pensar que daqui a pouco são 2 anos. Passo e vamos lá ver, né? O que é que nos acontece. Pronto, entretanto falou-me que apoios temos. Os apoios, recorremos à sociedade civil, uhum, através de olha, o concerto que vai haver no Vita, no dia 22, no domingo, à tarde, que é um domingo à tarde, e a atuação vai ser só sobre Rachmaninoff. Uhum. É a Orquestra Sinfónica de Braga, Filarmónica de Braga, que vai atuar e traz de fora dois elementos muito importantes, o pianista e uma maestrina. Portanto, vai ser um momento também da angariação de fundos. Normalmente nós costumamos encher o Vita. Uhum. Já agora os bilhetes podem ser adquiridos no Ticketline, não é? E podem ser adquiridos na FNAC ou na Vorten. Portanto, há muitos sítios para adquirirem os bilhetes. Vai ser, pronto, uma tarde muito importante. De manhã temos então a caminhada, vai ser também uma caminhada muito original, vai ser organizada pela Rosa Vida e por nós e pela Câmara. Vai ser uma caminhada com pontos de musicais nos vários sítios da cidade, em vários sítios da cidade, ou estão grupos a tocar, grupos a cantar, enfim, há 6 pontos de animação durante esta caminhada, portanto, que é uma coisa que pela primeira vez vai ter lugar, portanto, é também interessante. É também para a angariação de fundos, porque de facto nós precisamos de
Peço desculpa. Precisamos de dinheiro para poder pagar uma renda altíssima. Vamos ter o apoio da Câmara nessa renda, através do RECAM, que é uma plataforma que a Câmara tem, portanto vai-nos pagar 50%. Mesmo assim ainda é muito caro. Ainda é muito caro para nós, porque no sítio onde estávamos não pagávamos nada, era a Câmara que pagava a totalidade, porque era muito pouquinho. Aqui paga 50%, já é uma ajuda, mas continua a ser muito caro. E, portanto, ainda temos mais umas atividades, nomeadamente, e que é uma coisa muito importante, que não foi falado aqui, que é durante o cancro e os tratamentos, as pessoas, homens e mulheres, aqui neste caso as mulheres, ficam de uma maneira geral, ou quase todas, sem cabelo, sem sobrancelhas, sem pestanas, por causa dos tratamentos de quimioterapia, e nós vamos ter uma sessão feita pela Mary Kay dedicada precisamente a ajudar as mulheres nesse momento, enfim, a embelezarem-se, a serem mulheres de novo. Portanto, vamos ter também, que é no dia 20, no dia 20, na sexta-feira. Na sexta-feira, que não tenho aqui o papel, e depois ainda vamos ter uma sessão sobre os direitos do doente oncológico, que vai ser no Museu dos Pescainhos, feito pela nossa jurista do Porto e por uma assistente social, e portanto é também um momento muito importante para que as pessoas, as doentes oncológicas, as familiares, os profissionais de saúde e outros, e a população em geral, fique a saber de facto que os doentes oncológicos têm direitos e muitas vezes eles não estão a ser aplicados, e portanto eles, portanto essa sessão é informativa, é sobretudo para esclarecer dúvidas e para dizer os direitos que os doentes têm. Dizer que no domingo então há essa caminhada, esse Race for the Cure, domingo de manhã. Se por acaso o São Pedro não estiver pelos ajustes, se o São Pedro não nos ajudar, teremos que passar para o outro domingo, e se o São Pedro não nos ajudar nesse domingo também, logo se verá. Muito bem. Dizer também que na sexta-feira, às 14h30, é a tal iniciativa sobre a oncoestética, sobre, enfim, ajudar as mulheres, nomeadamente as que têm o cancro da mama, não é, a recuperar a autoestima. Exato. Esse é um processo que eu presumo que seja muitas vezes complicado, e pegando há pouco nas palavras da professora Fátima Soeiro, e que teve a ver com a sessão de ontem sobre a temática relacionada com o cancro, enfim, as metástases, são processos evolutivos da própria doença, que exige se calhar também um acompanhamento muito particular, Carla Ribeiro. Sim, sim. O nosso apoio, aliás, ele é transversal a qualquer fase da doença, portanto nós acompanhamos as pessoas desde a fase diagnóstica até uma fase final, que pode ser a remissão da doença ou então, infelizmente em alguns casos, o final de vida. Mas sim, não é? A autoestima é, sem sombra de dúvidas, um ponto essencial, não é? Que muitas vezes as doentes até têm alguma dificuldade em abordar, e é um trabalho muito feito em consulta com elas, porque elas, em termos da sociedade, elas acham que o facto de sentirem que têm dificuldade em lidar, por exemplo, com a queda de cabelo, com a alteração da imagem, com algum, nomeadamente, aumento de peso devido aos tratamentos, que pode ser entendido como uma questão superficial, não é? Um bocadinho supérflua. E aquilo que nós tentamos ajudar a desconstruir é exatamente o contrário, porque a forma como eu me vejo, como eu me sinto em relação a mim própria, também condiciona a forma como eu vou enfrentar os desafios da minha vida, não é? E é fundamental estas mulheres, estes doentes, terem um autoconceito e uma autoestima positiva, porque isso também os vai ajudar a cuidarem-se mais e a enfrentarem a doença de uma forma diferente. Relativamente ao cancro da mama metastático, é sem sombra de dúvidas um desafio, e por isso mesmo é que nós decidimos abordá-lo, porque raramente é falado, mas estes casos existem e têm que ser trazidos também à discussão, porque o cancro da mama metastático não é um processo com, e entre aspas, um prazo de validade, não é? Ou seja, não é aquela típica doente que faz os tratamentos e que anseia pelo final dos tratamentos, não é? Depois pela reabilitação, em que a doença entra em remissão. Estamos perante algo mais duradouro, não é? Estamos perante algo mais duradouro, que pressupõe uma mudança e uma transformação muitas vezes radical do estilo de vida, e da forma como aquela doente se vai
identificar, não é? E como é que ela vai agir em todas as dimensões da sua vida. Portanto, é algo que tem um impacto. Há um aspecto importante que já aqui falámos de alguma maneira e que neste caso que estamos agora aqui a abordar em concreto, que tem a ver com a vida familiar, não é? Com a relação com o cônjuge, não é? Que traz problemas, se calhar, novos a um casal, não é? Traz. Eu acho que o principal problema, muitas vezes, não é? Quer no casal, quer na família, são problemas de comunicação. Uhum. É? Muitas vezes a doença entra em casa, não é? Mas quase que não há espaço para que ela entre em casa. E, efetivamente, eu costumo usar esta imagem: é como ter um elefante cor-de-rosa no meio da sala e toda a gente o vê, mas ninguém fala sobre ele. Muitas vezes por proteção, não é? O doente não quer falar para não preocupar a família não quer falar para não preocupar o doente. E obviamente que isto tem impacto na família e na relação conjugal também. Quer pelas questões de comunicação, quer também muitas vezes por alteração dos papéis. Imaginemos uma mulher que tem o papel principal de cuidar dos filhos, uhum, ou de levar os filhos à escola, ou de prestar algum tipo de assistência à família, e se vê impedida de o fazer. Que papel é que este cônjuge vai ter? Não é? Vai ter que assumir aqui uma outra posição, portanto vai haver uma alteração das dinâmicas. Isto nem sempre é fácil no seio da família e no seio do casal. E outra dimensão que também muitas vezes é afetada e que também é muito pouco falada é a questão da intimidade, uhum, e da sexualidade, que também é um tema que nós tentamos sempre trazer também para discussão, exatamente por isto, porque quer a doença, quer os tratamentos têm um impacto a nível da sexualidade. Muitas vezes há uma perda de desejo, há dor, há desconforto, há uma disfunção sexual no geral, que tem impacto no casal. Há a questão psicológica presente também, sempre, não é? Também, claro que sim, não é? Aquela questão que me estava a questionar da autoestima, não é? Uma mulher que não se sente bem com ela própria, como é que vai poder estar numa relação de intimidade com o seu parceiro ou com a sua parceira? Portanto, todas estas questões têm que ser trabalhadas e têm que ser faladas e trazem certamente novos desafios ao casal. Por isso é que a Liga também disponibiliza a terapia direcionada para o casal e nós temos muitas vezes em acompanhamento maridos, esposas, não é? Companheiros, exatamente para os ajudar também neste processo de adaptação à doença e às limitações que a doença traz. Uhum. Este magazine de hoje é um programa, enfim, dividido entre dois assuntos, a questão do cancro da mama e neste caso o outubro rosa, porque estamos em pleno mês de prevenção e sensibilização do cancro da mama, mas é também um programa onde estamos a falar também, e começamos a falar no início com o Paulo Costa da Associação Anti-Bullying, porque na sexta-feira assinala-se o Dia Mundial do Combate ao Bullying, que é também uma realidade que está presente na sociedade, embora tenhamos aqui, enfim, referenciado o facto de muitas vezes nas escolas, que é onde este fenómeno mais tem tradução, muitas vezes não se querer olhar para estas situações, mas há um trabalho a fazer muito grande, como dizia o Paulo Costa, sobre o agressor, sobre a vítima, sobre também quem vê, não é? Quem vê também tem um papel importante nesta questão da sensibilização e do combate ao bullying. E pronto, temos aí sexta-feira, não é, Paulo Costa? Para lá da data, há um conjunto sempre de iniciativas, não é, que são desenvolvidas. O Paulo Costa vai andar numa roda viva. Sim, portanto, aquilo que eu faço diariamente enquanto professor é precisamente estar alerta, e há bocado falava-se na questão das redes sociais, e nós temos uma questão, por exemplo, as escolas normalmente demitem-se do problema quando envolve as tecnologias, ou seja, isto passa-se fora da escola. Acontece que os alunos continuam a ser alunos da escola, e muitas vezes aquilo que se passa fora, nomeadamente através das redes sociais, esses alunos não deixam de ir à escola, seja a vítima, seja o agressor. Depois, quando falamos no papel do observador, e assim parece-me ser muito importante esse trabalho de sensibilização das crianças, de que elas podem fazer toda a diferença. Os estudos dizem-nos que 80% dos alunos sabem do que se passa na escola, então sabem quando alguém está a ser vítima de bullying, quando está a ser maltratado. É importante é que depois esses mesmos alunos possam denunciar, e denunciar é uma atitude proativa, não poderá nunca ser tido como o bufo, aquele que trai. Olhar de forma negativa entre os pares, não é? Exatamente, não, tem que ser valorizado. Claro que o adulto tem que saber gerir
essa informação, não é? Portanto, num sentido de nunca denunciar o autor da denúncia, e depois através disto nós conseguimos chegar aos casos, e muitas vezes não são situações de bullying, às vezes são situações de conflito que naturalmente, se não carecer de intervenção, pode evoluir efetivamente para o bullying. Daí que eu, por exemplo, na sexta-feira, enquanto professor, vou precisamente a algumas turmas para sensibilizar no sentido o que é o bullying, porque depois também ou tudo é bullying ou nada é bullying, e portanto é preciso saber de que é que falamos, e quando às vezes, os próprios crianças às vezes na brincadeira, e aqui é importante dizer que a brincadeira todos se divertem, e portanto nunca poderemos dizer quantas vezes eu chamo a atenção um aluno, ouve, a tua atitude não foi correta. Ah, professor, mas eu estava a brincar. Pois, tu estavas a brincar, já olhaste para a cara do teu colega, que o teu colega não gostou nada da brincadeira. Portanto, é muito importante clarificar que na brincadeira todos se divertem, e quando alguém se diverte à custa do sofrimento de outrem, isso não poderá nunca ser tido como brincadeira. E portanto é muito importante clarificar o conceito do bullying, de que forma que ele se manifesta, porque tendemos só a valorizar as ações físicas, as diretas, e essas realmente são fáceis de percepcionar, e há umas bem mais complexas que não são tão fáceis de identificar, e acima de tudo o mais importante é a criança saber o que fazer no caso dela ser vítima ou observar alguém que é vítima. Portanto, esse será o lema na prevenção. E portanto, é importante que as escolas efetivamente trabalhem. O Presidente da República dizia isso, e há declarações nesse sentido, de que este é daqueles temas que tem que ser continuamente trabalhados. E portanto, não pode ser só quando existe um problema, não. Temos que estar a consciencializar, e consciencializar é diferente de uma doutrinação, não é? Não é porque o adulto diz isto que eu vou cumprir. Não, eles têm que perceber que efetivamente este tipo de fenómeno faz alguém sofrer, não só o próprio, como a própria família, tal como no cancro, não é? Portanto, isto e a intervenção tem que ser holística, ou seja, há várias estruturas na escola. Nós temos as associações de pais, nós temos associações de estudantes. Este tem que ser um trabalho contínuo, de muita gente, haver uma equipa e haver uma intenção, porque nós carecemos, ou em Portugal continuamos a carecer, de trabalhos sistematizados, no sentido de haver um diagnóstico, haver uma evolução, uma avaliação da intervenção. E se nós fizermos isso anualmente nas escolas, se calhar vamos ter crianças mais felizes. Eu este ano tive uma experiência no verão, em que fui convidado para ir à Casa do Povo de Tadim, para falar sobre o tema, e apercebi-me de uma realidade que até então não me tinha apercebido, que era, há crianças que ficam super ansiosas porque vão do quarto ano para o quinto ano, ou seja, vão da escola pequena para a escola grande, onde os outros, porque as crianças de quinto ano olham para os alunos, para os do nono ano, como sendo já adultos, os grandes, e portanto aquilo é ameaçador. E portanto é importante perceber que eles podem ir para a escola grande e vão ser felizes, e que os comportamentos negativos, naturalmente, a escola terá, não da forma que eu vejo muitas vezes, e a mim assusta-me quando a escola assume um caráter punitivo que parece os tribunais, em que os processos são, parece que estamos a lidar com um crime. Não, a escola é a educação, a escola faz parte da educação. O erro, há que corrigir esse erro, repeti-lo é que será preocupante. E portanto, eu acredito mais numa escola em que efetivamente vamos consciencializar os alunos para estas más ações e tentar, sim, porque eles têm essa capacidade de ser autores de boas ações, e penso que será esse o grande desafio. As escolas não têm um Paulo Costa, nem todas as escolas têm o privilégio de ter um Paulo Costa. Não, tem professores atentos, sim, certamente. A questão que depois é até que ponto é que as escolas, a comunidade educativa, tem capacidade de ouvir, de analisar e depois decidir. Portanto, temos aqui uma psicóloga. Sabe-se que a nível das escolas, por exemplo, escassez, não é? Para o agrupamento, que são 1.200, 1.400, 1.600 alunos, com realidades completamente distintas. Nós temos esta questão, mas temos outras questões, tantas outras questões, que é necessário o trabalho da psicologia, claramente, e infelizmente não. Portanto, tem que haver realmente um investimento na educação, porque todos
todos passam pela escola. E, portanto, se a passagem pela escola for marcante, for positiva, com certeza vamos ter adultos positivos e vai fazer com que todo o país, ok, e é esse investimento que tem que haver claramente na educação e perceber que aquele é um palco ótimo para poder, porque muitas vezes dizem, ah, este assunto, isso é assuntos de pais, pois, e aquelas crianças que não têm pais, ou aquelas crianças que não têm a retaguarda que desejávamos que tivessem, portanto, a escola de facto é muito complexa e eu penso que a riqueza também está aí. Porque trabalhar só com meninos e meninas que são muito bem comportadinhos, etc., não é esse o espelho da sociedade. Portanto, temos é que estar sempre com o desafio e eu sinto-me feliz quando sinto que posso, sei lá, intervir, e às vezes tenho intervenções com os alunos no sentido de, e percebo que eles depois me dizem, professor, eu já fui pedir desculpa e não voltou a acontecer. E, portanto, isto tem que ser de uma forma, e depois era bom, era que as escolas tivessem de facto uma equipa, porque aquilo que se fala às vezes é, acho que o atual governo, não acho, o atual governo lançou uma proposta interessante, que é uma equipa holística para fazer um trabalho, mas isto é que está no papel. Mas depois na prática nós não sentimos isso, nós não vemos esse trabalho, vemos de repente umas iniciativas itas que se fazem, e as escolas às vezes valem-se dessas pequenas iniciativas pontuais que não têm qualquer tipo de impacto, é capaz de afetar uma ou outra turma, mas a escola é muito mais do que uma ou duas turmas, portanto tem que haver um trabalho com intenção para efetivamente se perceber e acima de tudo avaliar, que nós em Portugal eu acho que continuamos a falhar ao nível do planeamento e ao nível da avaliação das intervenções. Ficamos só pelo show-off e não chega, isso tem que ser muito mais que o show-off. Um aspecto também que me parece que já foi aqui também referenciado, mas que me parece também importante mencionar, tem a ver com a forma, e o Paulo Costa na primeira intervenção até falou dessa questão, que é os encarregados de educação, os pais, muitos deles distantes da escola, só vão às reuniões quando vão, geralmente até são os pais dos alunos mais bem comportados, ou pelo menos aqueles que têm melhores resultados que aparecem nas reuniões, mas o ambiente de retaguarda, o ambiente familiar tem um papel importante, mesmo sabendo que hoje em dia as famílias estão com inúmeros problemas de sobrevivência, de vida, casa para pagar, aumentos continuados, inflação, portanto, um conjunto de pressões externas, não é, que condicionam muitas vezes o ambiente familiar. E que era importante que os pais, porque acontece esse relato, não é? Quando a criança chega a casa ou quando a informação chega ao pai ou à mãe, no sentido em que o filho é maltratado, e muitas vezes esta gestão é complicada, porque naturalmente nenhum pai fica inquieto ao ter esse tipo de testemunho. São os pais que fazem justiça. Pois, não é? Jamais em tempo algum. Né? Aquilo que é muito importante é o aluno, por exemplo, eu no outro dia estava a falar, isto para se perceber a eficácia de falar sobre o tema. Falei sobre o tema, isto na segunda-feira com uma turma minha, e no final da turma, no final da aula, vem ter uma aluna comigo, professor, eu tenho uma amiga que anda na escola não sei quantos, e ela está a ser vítima de bullying, está a acontecer isto assim e assim e assim, e ela não sabe o que fazer. Assim, olha, ela ainda faz o seguinte, diz à tua amiga para falar com a diretora de turma ou o diretor de turma e contar-lhe esta situação, e depois vai-me dizendo como é que as coisas estão a acontecer. Ou seja, o facto de ter tocado no assunto, houve alguém logo que se identificou e tinha uma preocupação para partilhar e para, portanto, é importante esta questão, primeiro, da partilha. Os pais, aquilo que eu também faço um grande apelo é, quando têm a informação que o seu filho eventualmente é maltratado ou a sua filha é maltratada na escola, que, primeiro, que o acalme, no sentido de, ok, o pai vai à escola saber, e a reação vai ser logo, não vais, não, o pai vai porque alguma coisa não está bem, porque esse menino ou menina que está a fazer mal, com certeza precisa de ajuda, e que isto seja um processo calmo, tranquilo, porque senão nós estamos a passar muita ansiedade, a criança que já está a viver esse problema, que está ansiosa, ao sentir que os pais ficam ansiosos, então agravamos o problema, a busca da solução. Portanto, é muito importante acalmar a criança, acalmar no sentido que vai haver uma solução para isto, tem calma, e o próprio educando, quando vai à escola, que vá com calma, porque as coisas não podem ser resolvidas, e muitas vezes os testemunhos estão deturpados, etc. Portanto, tem que ser com alguma calma e
aí sim nós estamos também a mostrar às crianças que se formos de uma forma cívica resolver os problemas, esse é o caminho, e portanto através do diálogo e vamos tentar atuar, portanto, dar aos pais essa mensagem de há solução, os professores, a escola está preparada para estas situações, é necessário que elas sejam depois comunicadas e com calma se vai buscar a solução. E que a nível de órgãos de escola haja também essa capacidade de analisar e não, como dissemos, evitar falar dos problemas. Enfim, conhecimento de um caso em que um aluno perante uma situação de bullying foi ele aconselhado a mudar de escola para evitar enfim, estar a ser pressionado, não é? Estar continuamente a ser molestado. Esse foi o motor da minha tese, doutoramento. Foi precisamente quando me saiu da minha direção de turma uma aluna que alegadamente era vítima de bullying e os pais decidiram, porque já não aguentavam mais, decidiram retirá-la da turma. Eu costumo dizer assim, da escola, quando é a própria criança a pedir, é ok. O problema é que isto normalmente é a decisão dos adultos e não da criança, ou seja, a criança já está a ser penalizada porque está a ser maltratada, etc. Ainda por cima, é a criança que tem que sair da escola. Não, aquele é o momento ótimo para se poder, que seja para o agressor, seja para a vítima, porque senão a vítima vai internalizar de que eu sou vítima de bullying e a solução foi mudar de escola. Não, vamos resolver o problema na escola e não adiar o problema, porque normalmente o que acontece? Aquela criança que é vítima nesta escola, ao mudar de escola vai ser vítima na outra, exatamente. Infelizmente. E vamos estar a acentuar o papel da vítima. Antes de passar novamente para as minhas convidadas que estão também aqui, a Carla Ribeiro e a Fátima Soeiro, neste caso sobre o Outubro Rosa e a prevenção e sensibilização sobre o câncer da mama, para terminar, Paulo Costa, estas questões da identidade de género hoje em dia nas escolas têm, enfim, algum peso em questões destes processos de bullying? Eu acho que depende muito de nós, adultos, como olhamos para isto, porque eu já tive algumas situações em turmas em que, ei meninos, calma lá, fogo, eu tenho o triplo ou o quadro pela vossa idade, isto para mim é perfeitamente pacífico, todos nós, as coisas existem e são para ser, não há coisas de rapazes, não há coisas de raparigas e nós temos é que nos respeitar. A partir do momento em que o colega ou o que quer que seja é assim, nós só temos, aliás, essa é a palavra-chave, é o respeito pelo outro e respeitar individual, eu posso não me identificar, mas eu tenho que respeitar, e esta é a palavra-chave. Normalmente o preconceito não está nas crianças, o preconceito está nos adultos. Eu quando dava cidadania e abordava a identidade de género, a sexualidade, era tão giro a forma como eles, a naturalidade como eles viam as situações. E quando eu vi algum preconceito, percebia-se que o preconceito vinha de casa. E portanto, sim, claro que sim, claro que tudo o que é diferente é passível de ser perseguido, ser abusado e maltratado, não é? Seja identidade de género, seja o tamanho, seja, não é? Quer dizer, tudo que o diferencia dos outros pode ser alvo de maus tratos, não é? Como é que se pode recorrer à Associação Anti-Bullying? Ora, a Associação Anti-Bullying neste momento é um bocadinho Paulo Costa, porque este foi um projeto, na altura, com crianças, em que a aposta era capacitar as crianças, no sentido de elas poderem ter respostas. Estas crianças que eu falo hoje têm 25 anos, portanto já acabaram os seus cursos, e o Paulo Costa continua a estar disponível. O Paulo Costa tem paulocosta.aabcj@gmail.com ou se quiserem o e-mail da escola, porque eu sou lá professor titular, é paulojcosta@aeandresoares.pt, e através daqui, ok, eu muito tenho bem. Todo o prazer naquilo que puder fazer e articular com as escolas, sim, continuo. Tenho um know-how e, naturalmente, o interesse em trabalhar nestas áreas. É um know-how importante que importa pôr ao serviço da sociedade. Para terminarmos, doutora Fátima Soeiro, doutora Carla Ribeiro, sobre esta questão relacionada com a prevenção do cancro da mama, não sei se queriam acrescentar, enfim, algo mais daquilo que é o vosso trabalho, neste mês em concreto, ou então, porque também já foi aqui dito que a delegação de Braga, da Liga Portuguesa contra o Câncer, a própria Liga Portuguesa contra o Câncer, não é? É para todo o ano, não é? Exato. Bom, aquilo que gostaria de acrescentar, e que no fundo é aquilo que vamos recorrentemente dizendo, é que a importância da prevenção e do diagnóstico precoce é a chave do problema. Ou seja,
Prevenindo, não se tem. Uhum. Tendo, deve-se recorrer imediatamente aos exames, aos médicos, que depois mandam fazer os exames complementares, para que a situação seja apanhada a tempo, à sua expressão, para poder haver um tratamento completo e a maior parte das vezes a cura. Portanto, prevenir é a palavra-chave. E, portanto, nós continuamos as nossas ações de prevenção, estamos constantemente a fazer ações para o exterior, ainda durante, portanto, só falando deste mês, porque fazemos isso recorrentemente nos meses subsequentes ao mês de outubro, mas tivemos na Segurança Social, a pedido da Segurança Social, a fazer uma biblioteca humana, que é uma forma de transmitir conhecimento às pessoas, levando as pessoas que lidam com o cancro e sendo elas próprias livros. Uhum. E, portanto, estiveram presentes 80 funcionários da Segurança Social, numa sala enorme, que depois não deu tempo que se recorrer à sala ao lado, numa atividade tão simples como esta, desconhecida para a maior parte das pessoas, e que lhes permitiu tirar todas as dúvidas, porque os livros, que era o psicólogo, que era o investigador, que era o familiar, que era o doente, que era o terapeuta de Reiki, foram passando pelos grupos de 10, todos eles, durante 15 minutos estavam num grupo, e toda a gente pôde fazer as perguntas todas, até porque no meio dessas pessoas estavam doentes de cancro. Uhum. E, portanto, este tipo de atividades nós fazemos continuamente, e esta atividade que eu estou aqui a referir, chamada a Biblioteca Humana, fazemos constantemente, aqui assim, na escola de Massimilos, e estão constantemente a pedir-nos mais e mais e mais, porque os miúdos podem, de facto, ali, abrem os livros, as pessoas são só livros, abrem e fazem as perguntas todas que querem e ficam a saber tudo sobre o cancro. E, portanto, sempre que continua a palavra-chave a ser, A prevenção. A Delegação de Braga, que tem como uma equipa multidisciplinar, não é? Tem vários técnicos de formação para... Sim, nós temos psicólogos. É que podem recorrer, não é? Temos psicólogos, sobretudo na psicologia. Temos uma equipa muito grande de voluntários, cerca de quase 20 voluntários, que se reúnem mensalmente ou dois em dois meses para o trabalho da angariação de fundos e para ajudar na divulgação de todas as nossas atividades, mas com estas novas instalações quer alargar os seus projetos, quer fazer inclusivamente, tem em mente criar um centro de dia precisamente para apoiar as pessoas, e nós vemos isso, muitas pessoas, o seu seio familiar não é o seio familiar ideal, outras vivem sozinhas, e nós queremos criar este centro, agora que vamos ter espaço, para que elas possam ali fazer outro tipo de atividades. Mas para se sentirem... É um projeto imediato de É um projeto, sim, que nós temos agora em mente, pôr em prática logo que a segunda parte das instalações esteja pronta. Muito bem. Carla Ribeiro, a iliteracia nesta matéria ainda existe, ou as pessoas... Pelo exemplo que a professora Fátima Soeira aqui deu, do interesse em participarem das vossas iniciativas, começa a ser cada vez mais ultrapassado? É um fenómeno que ainda existe, obviamente. Ainda temos algum nível de iliteracia no nosso país, não só em relação à saúde e ao cancro em particular, mas como em relação a outras dimensões. Mas acredito que o tipo de iniciativas que nós fazemos, a frequência com que fazemos, não é? E o facto também de ter um cariz... muitas vezes gratuito, ou sempre gratuito, acaba por facilitar o acesso da comunidade às nossas ações e contribuir para a promoção da literacia em saúde, que é, sem dúvida nenhuma, uma das missões da Liga Portuguesa contra o Cancro. Mas ainda existe, mas eu acredito que esteja a ser combatido. Portanto, hoje em dia as pessoas têm mais acesso à informação. Falou-se muito das redes sociais e do acesso, não é, à informação digital. É preciso algum cuidado também com o acesso a este tipo de informação. Nós tentamos sempre também alertar as pessoas que é preciso saber o que procurar e onde procurar informação, tendo sempre base também o acesso à equipa médica. Mas acho que é fundamental, hoje em dia há mais informação,
há mais espaço para debate e isso contribui para a tal questão da literacia em saúde, que é, sem dúvida nenhuma, aquilo que nós tentamos fazer todos os dias na delegação de Braga e ao longo também a nível nacional com a Liga Portuguesa contra o Cancro. A prevenção é mesmo a palavra-chave, não é? A prevenção é a palavra-chave, a prevenção a nível físico, a nível emocional, social, laboral, ou seja, em todas as dimensões, a prevenção é a palavra-chave e se me permitem também reforçar que estes doentes e estas famílias não têm que passar por este processo de doença sozinhos, portanto os apoios existem, a Liga Portuguesa contra o Cancro presta este apoio de forma gratuita, tem profissionais especializados e com experiência e que estão disponíveis para acompanhar, portanto não sentirem qualquer tipo de dificuldade ou até mesmo antes de sentirem essa dificuldade podem recorrer a nós que nós estamos cá para acompanhar neste processo. Gostava de contar com a delegação de Braga da Liga Portuguesa contra o Cancro para um outro programa com uma temática muito virada para os direitos dos doentes oncológicos, que me parece também que é algo que é preciso detalhar, explicar para as pessoas saberem que direitos é que têm quando estão numa fase muito complicada da sua vida. Queria agradecer à professora Fátima Soares, à psicóloga Carla Ribeiro e ao professor Paulo Costa a vossa disponibilidade para estarem hoje aqui nesta tertúlia, no fundo foi uma espécie de tertúlia deste Minho Magazine. Recordar que este programa é repetido ao sábado, fica disponível em podcast na página da Rádio Antena Minho, também no canal YouTube e também depois para visualização na rede social Facebook da Rádio Antena Minho. Muito obrigado a todos. Obrigada. Minho Magazine. A entrevista. O comentário e a opinião. O contraditório. Minho Magazine. À quarta-feira, entre as 11 e o meio-dia. Um programa com o jornalista Rui Alberto Sequeira. Disponível em podcast em antenaminho.pt, no YouTube e Facebook Antena Minho.